Olá, sou Carla Diniz, fisioterapeuta e faço parte do projeto Construindo um Corpo Sem Dor. O tema de hoje será o ombro. A articulação do ombro ela é formada por três ossos: a clavícula, o húmero e a escápula, a famosa asa. E é formado por um grupo de músculos que dão a estabilidade do ombro, fora os ligamentos e os tendões. Essa articulação, quando acontece algum desequilíbrio nessas estruturas, elas causam processos inflamatórios e lesões. O famoso manguito rotador, que muitas pessoas apresentam a lesão do manguito rotador, que são quatro músculos principais que estabilizam o ombro. Quando um paciente apresenta a lesão de um desses tendões, compromete o movimento do ombro e a estabilidade, desencadeando uma série de problemas. A ideia deste vídeo é mostrar os principais tipos de lesão. Não vou explicar cada uma, só vou citar. E se vocês gostarem do vídeo, pede para eu falar das doenças, das patologias separado, que elas são bem interessantes. E aí eu vou postando os vídeos, tá bom? Quando tem um desequilíbrio das estruturas do ombro, começam os processos de dor. As principais lesões são as tendinites do manguito rotador, a capsulite adesiva, que é a síndrome do ombro congelado, as bursites, que são as inflamações das bursas, das bolsas que envolvem a articulação do ombro. E o que, que acontece? Quando acontece qualquer tipo de lesão, acontece o desequilíbrio do movimento. A gente começa a elevar o ombro para o mecanismo de proteção, tá bom? E aí começam as compressões na articulação do ombro. Por isso que às vezes quando a gente tem alguma dor, a gente se fecha, tá? E o ombro começa a ficar mais contraído, retraído. A articulação, ela meio que dá uma colapsada e começa o processo da dor. E aí, aquilo que eu já falei em alguns outros vídeos, a dor é um sinal de que alguma coisa não vai bem com o nosso corpo. A tendinite, a inflamação dos tendões, ela começa pelo uso excessivo do braço e talvez de maneira errada. Também, quando a gente pensa em fazer um trabalho, tipo cabeleireiro, que fica escova várias vezes ao dia, fazendo esse movimento de repetição, a pessoa que passa roupa, pessoas que carregam sacos, carregam objetos pesados, fazendo uma transferência do movimento, ou até mesmo quando as pessoas viajam, tiram mala da esteira, esse movimento também se faz de uma maneira incorreta, sobrecarregando a articulação do ombro e a mala está extremamente pesada, também pode machucar o ombro. Então, por isso que eu digo o seguinte, cuidar das articulações, entender as articulações é extremamente importante para as pessoas, porque aí você vai saber funcionar, como ela funciona, como lidar com o seu próprio corpo. Essa é a ideia do construir um corpo sem dor. A bursite, ela acontece também quando há um processo, às vezes degenerativo, e começa o processo das artroses, a bursa inflama, que é a bolsa que ela está em volta da articulação do ombro, que dá a famosa bursite, muitas vezes associada com a tendinite do manguito rotador também. A capsulite adesiva, ela é um problema ainda que não tem uma origem tão definida, né? A causa... Ela comete a maioria mulheres, ou por alterações hormonais, tem problemas cardíacos, diabetes, processos degenerativos, sedentarismo, graus de ansiedade pode desenvolver a capsulite também. Então, é uma série de fatores que pode acometer a capsulite ou a síndrome do ombro congelado. As artroses são os processos degenerativos, aí tem como prevenir os processos degenerativos, tem processos degenerativos que é hereditário, ou mau uso da articulação. É igual quando a gente lida com a porta da casa da gente. Se ela quebra, ou apresenta um pequeno problema, e a gente continua mexendo na porta, ela tá falando, ela já tá meio dobrada ali, já não tá querendo funcionar direito. Se a gente não ajustar a peça da dobradiça, ela vai começar a dar outros tipos de problema. É a mesma coisa com a articulação do ombro. Pessoas que fazem academia, levantam pesos, se não levantarem o peso da maneira correta, vai machucar o ombro, como outras estruturas do corpo. Eu falo para os meus pacientes, às vezes não precisa de tanto peso,
Primeiro, busca a mecânica do movimento. Conseguiu? E muitas vezes a gente não coloca peso para o paciente e ele fala, nossa, foi difícil realizar um movimento. Porque é verdade, às vezes as pessoas levantam um peso, ou vão chicotear a coluna lombar lá atrás, ou vai sobrecarregar a articulação do ombro. Agora, quando fala para levantar um peso com qualidade de movimento, a pessoa vê que faz força. E não só com a articulação do ombro, faz com a coluna lombar, mas estabilizando a musculatura, com equilíbrio de movimento. Essa é a ideia, tá? Trabalhar com harmonia das articulações. Então, é o que a gente sempre diz aqui nos nossos vídeos, é trabalhar o corpo para poder exercer as atividades da vida diária. Quantas pessoas não conseguem dormir por dor no ombro? Por quê? A articulação não acomoda. Tem que colocar um travesseiro atrás para botar ela para frente. Começa a criar as adaptações para lidar com as dores do ombro. Muitas pessoas dormem sentada, porque não conseguem manter a postura deitada. Não podem mais deitar em cima desse ombro. Aí o que acontece? Vai deitar em cima do ombro. E o que acontece? Lesão do outro ombro. Isso é muito comum. Depois que acomete um, sobrecarregar o outro, carregando peso nesse. E aí desenvolver lesões no outro ombro também.